bem com vocês? Esse é a Giovana, estou aqui para mais um vídeo. E o vídeo de hoje é fazendo slime na quarentena. Estou aqui com a Viviane. Oi. Que é praticamente a dona do canal, mas ela é a dona do canal. Eu tô aqui, gente, usa mais, né? Mas eu tô aqui gravando com ela. E o vídeo de hoje é... Tem que fazer slime na quarentena, como eu falei pra vocês. Se você tá gostando do vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, mais de 50 mil likes para receber vídeo novo. Ativa o sininho para receber todas as notificações. E vem com a gente, vem. Gente, agora a gente vai pro... Ó, os itens que a gente vai usar vai ser o seguinte. Cola. Tá, pra ativar, claro. E água, que vocês vão ver, porque a água vocês vão pôr a caneta sua, que vocês dão uma caneta em casa. Põe ela dentro, aí vira negócio. Vamos começar por a cola. Vou aqui com ela. Agora vamos pro ativador. Vou pegar aqui e vou fazer pra vocês verem, ó. Legal, gente. Vamos pro tênis pé agora. Depois vocês vão ver no final como é que tá, gente? No final vocês vão ver agora. Não, tênis pé, vai. Agora a gente vai mexer pra ver se vai ficar pronto. Vamos lá, gente? É um slime pequenininho, mas é pra agradar vocês. No começo gruda na mão mesmo, sabe? Mas tudo bem. Mas é pra pegar na mão, acho, não? Talvez. Já pode. Acho que vai, se quiser pode. Uma coisa assim, gente, a minha tá ficando muito mais escura. O slime de tênis pé é muito bom, olha. Isso é muito bom, gente. Vocês podem fazer em quarentena, em século, gente. Tá vendo? Olha, legal, que lembra o link, clica, olha. Aí tá ficando muito mais escuro, olha isso, gente. No pote ainda tem, tá? Depois tem que cavar o pote, tá, filho? Gente, a gente tá aqui fazendo... Vocês têm que ajudar a gente, que a gente tá aqui fazendo vídeo na quarentena pra vocês. Então, pra você ajudar a gente, já deixe seu like, se inscreve no canal, tá? Não vou falar meta não, porque senão vai ficar muito avançado. Mas vocês vão deixar like se vocês quiserem. Aí a gente tá aqui fazendo slime, entendeu? Passando a nossa cola pra vocês, gente. Não. Mas é muito boa, olha. Chuvão, banho. Ai, saiu, quase caiu. Não pode deixar a rede de slime no chão, tá? Porque senão vai ficar tudo ruim. Aí rapa o seu pote, viu? Ó, que legal, gente. Isso é muito fácil, olha. Esse vídeo do barulhinho. Gente, tem que ficar, né, gente? Claro, fazendo a nossa raça. Quando ele tá assim, você bate assim, tá? Pronto, tá bom. Isso aqui que vocês estão vendo azul é um negócio sentado, gente, um pouco. Vou tirar na colher. E acabou de rapar o seu? Eu vim rapar o meu com a colher aí, põe a colher em cima. Gente, a gente tá aqui, entendeu? Fazendo vídeo pra vocês, na quarentena, bem no seco. Isso é pra vocês, tá, gente? Então, fazer isso, tá? Nunca você pode parar de falar desse seu like, porque isso fortalece. Foi bom, né, gente? Esse meu discurso, também. Ativa o sininho. Sim, e segue ela nas redes sociais que eu esqueci de falar, tá? Olha. Segue no Instagram. Ela é muito boa, porque ela te parece muito com isopor, gente. Segue no Instagram ela, segue em todas as redes sociais, depois do Japão, que tá passando aqui em cima. Ó, fica olhando, gente, ó. Gente, quando a gente terminar de fazer as slimes, a gente pode até pensar em gravar mais um vídeo pra vocês. Gente, vocês estão em casa, mas vocês estão em quarentena? Se vocês não tiverem, gente, bota em quarentena. Entendeu, gente? Não, tem que ficar mesmo, né, viva? Ei. Você tá aprontando? Tô pondo na boca, eu vou fazer bolha. Ó. Vocês já devem ter percebido que a gente tá no quarto, né?
Gente, não sei, mas por causa de tá gravando o vídeo, você ver o vídeo antes, tá bom? Não tá nada feio, nada errado. No YouTube tira, tá? Nossa, eu tô com um pouco de... Tem pé? Você também. Pra mim não, meu já tá pronto já. Meu já tá pronto. Ó, meu já tá pronto. Às vezes quiser, tipo... Sei, mano. Não tá bom ainda, não? Tem essa slime aqui, você pode guardar, porque ela não fica ruim. Eu só com uma rosa, fica de sabão. A minha é uma linda, essa cor, gente. Vou focar pra vocês verem. É roxo, olha ali, ó. Da cor do meu dedo aqui, ó. Aqui, ó. Da cor desse dedo meu aqui, olha. O branco tá pegando televisor. Vou lá. Ai, gente, vocês estão vendo essa TV? Porque essa TV é do quarto dela. É da sala gigante, tá? Então, às vezes, nada disso não, já que vocês não pensam na casa de vocês, tá? Vai ser nada pra ter bom. Finalizar, né? Viva! Tchau, galera! Um beijo! Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixa o like, se inscreve no canal, 50 mil likes para receber vídeo novo, tá? Beijos, galera! Tchau, viva! Tchau!